Precisamos encontrar a bomba. Seu drone achou uma bomba. O drone localizou uma bomba. Faltam 10 segundos. 5 segundos para a inserção. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Restante. O ativador está ativo. Protejam-no a todo custo. Desativador desabilitado. A missão falhou. Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba.
seu drone achou uma bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Resta um agente das forças inimigas. Aliados eliminaram as forças inimigas. Proteja as bombas. Bloqueando a porta. As belezinhas estão prontas para despertar. Só mais 10 segundos. 5 segundos. Localizaram uma bomba. Planejar defesa de acordo. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para combater. Defenda a localização das bombas. Minhas belezinhas estão prontas para despertar. Ninguém atravessa aquela porta! Plantando C4. Segundos. Parece que é a maior estação do mundo.
mais 5 segundos. Áreas das bombas em segurança. Os inimigos acharam uma bomba. Protejam-na. Uma bomba. Carregando munição! Ainda resta um agente aliado vivo. Aliados neutralizados.